rastreador. Mandei as informações. Confronto em andamento, abrindo fogo. Em carne e cromo. Ted? Me chama de Ted. Entra, vou te passar um resumo. Erro. Descarga prematura. Sinto muito. Nunca acontece. Beleza, Teddy. Qual é o lance? Tá vendo aquela garagem na esquerda? É da Kendati.
A dica é que eles têm uns troços especiais lá dentro. Especiais? Pra gangue da Rua 6. E aí, o que é pra eu fazer? Tu entra na garagem e coloca o rastreador debaixo do caminhão. Cuidado com as câmeras. Fácil, fácil. Tu tá fazendo a minha carreira, Vê. O soldado da verdade. É nóis, Ted. Tá na hora de trabalhar. Só dá teus pulos de ninja. E não deixa a câmera te pegar. A câmera me ama, não você. A gente se fala. O dia vai ser bom. Trabalho encerrado. O Teddy conseguiu tudo o que queria da Kendati. Levando isso em consideração... Toma nota 7 pelo esforço. Encerrando o contrato. Sim?
que houve? Ele tá vindo me pegar!
Saia com as mãos pra cima. Guarda. Renda-se imediatamente. Jasmine Dixon. Sou eu. Mas quem te mandou aqui? Você vai sair daqui comigo. Consegue andar? Eu não sei. Ir pra onde? Aí, se liga, presta atenção. Vai ficar tudo bem. A gente vai sair daqui, beleza? Tá, sim. Eu entendi. A gente pode ir. Vamos. Tu tá indo pra casa ficar com teu marido. Ele já tá te esperando. Não. Ai, caramba. Eu achava que nunca eles iam. Ai. Você não sabe o que eles... Quantas vezes eles... Todo dia... Tá tudo bem, Jasmine. Eles não podem fazer mais nada. Eu não sei quem você é, mas obrigada. Ótimo trabalho. A Jasmine está no caminho do seu querido marido e
dia eu recebi os meus queridos Edinhos. Ou nossos Edinhos, né? Trabalho de primeira, Vê. Tô encerrando o serviço. La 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 ya la ya, la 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 ya la ya, la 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 ya.